gente. Eu sou Rafael Foreste, zootecnista e sócio-diretor da Brasil Pisces, e a gente está na parte 2 de uma série de 2 vídeos explicando como escolher o seu fornecedor de alevinos e no que você deve se atentar para decidir em qual fornecedor comprar, ok? Bem, no primeiro vídeo a gente acabou falando sobre a utilização em qual sistema que o criador cria, né? Isso é um dos fatores para se decidir. Segundo, é a utilização, é o manejo que ele realiza, né, com os peixes, um manejo que não estresse as matrizes, um manejo que não estresse as larvas na indução, na reversão sexual, né? E o terceiro e o quarto fator, que é a utilização de probióticos e a utilização de polivitamínicos aí na criação, certo? Agora a gente vai falar sobre o quinto toque. O quinto toque seria o quê? Seria a depuração. Então, um bom fornecedor de alevinos, ele deixa o peixe sem comer antes de fazer o envio para vocês durante pelo menos 24 horas. Muitos fornecedores amadores não fazem isso, e isso acaba acarretando uma grande mortalidade na hora de transportar esse peixe até você, tá? Ou na hora que você vem e retira na alevinagem e leva esses alevinos até a criação de peixe aí na sua piscicultura de engorda, tá? Bem, outros fatores muito importantes, tá, gente? A presença de doenças, tá? Isso vocês devem exigir e verificar assim que o alevino chega na sua criação, né? Eu já tinha mostrado no outro vídeo, por exemplo, que vocês devem se atentar ao padrão do peixe, né? Ver que eles têm uma padronização de tamanho, certo? Eu vou pegar um maiorzinho aqui para se judiar menos dele. E a verificação de doenças, né? Então você vê que ele é um peixe que não apresenta, opa, não apresenta parasitose, né? Bacteriose, nem nada disso. Então é um peixe bem saudável, certo? E uma coisa muito importante também é a utilização de sal antes de fazer a carga aí para sua criação de peixe. Então antes de fazer o envio do peixe para vocês, exijam que esse peixe seja transportado com uma salinidade adequada, aí entre 1 a 4 ppt de sal na caixa de transporte, tá, gente? Então, além da salinidade, é muito importante que vocês visitem a alevinagem caso vocês comprem muita quantidade. Por quê? Só de sentir o cheiro da ração. Essa ração é fabricada aqui mesmo, né, em um dos clientes da piscicultura Aquacampus, que é a piscicultura que a gente está aqui hoje. Então, o que que acontece? Essa ração é uma ração padrão, né? Ela é uma ração onde não tem a mudança de ingredientes. Então, ela não é uma ração comercial, né? A ração comercial, eles fazem muita modificação de ingredientes utilizados de acordo com o preço de mercado. Então, aqui a gente tem uma ração extremamente adequada, uma ração onde o peixe está muito bem nutrido. E a nutrição de um animal desse tamanho é um grande segredo para você ter um animal resistente e para você ter um animal com uma conversão alimentar e pouca mortalidade na sua engorda. Então é nessa fase de alevinagem onde é definido, onde é traçado toda o desempenho da sua criação. Então, você tendo uma genética ruim, tendo um peixe mal nutrido, um peixe que tem uma imunidade baixa, você vai ter um resultado péssimo na sua engorda, tá? Isso é uma dica muito importante. Então, e por final, o que que seria bem importante para vocês na hora de fazer a escolha de um fornecedor? Como nós atendemos a nível Brasil, né? Nós temos sistemas no Brasil todo, cada região do Brasil, você nota que os criadores de alevinos, né, eles fazem a indução sexual, né, a reversão sexual de uma forma, né? Cada um gosta de usar um termo, mas, por exemplo, no Nordeste, eles só fazem a reversão sexual por hormônio. Em São Paulo, nós utilizamos por hormônio e temperatura.
Aqui a temperatura da nossa água na piscicultura Aqua Campus, ela sempre é acima de 28 graus. Então aqui a gente não precisa aquecer a água, não precisa fazer dentro de estufa, dentro de laboratórios, o aquecimento artificial para fazer as duas seleções. A indução por hormônio e a indução por temperatura. Então aqui a gente consegue atingir taxas de 99% de indução de fêmeas para machos, tá? Se você vai comprar de uma levinagem, né, que não faz a indução por hormônio, no máximo você vai ter uma indução aí de 55%, 60% explodindo. Então você vai ter 40% do seu lote fêmeas, que tem um baixo desempenho de engorda, e o resto vai ser macho. Então o importante para vocês é sempre trabalharem com tilápias machos. Por quê? Eles crescem muito mais que a fêmea. Então aqui a gente consegue atingir essa taxa de 99%, tá? Bem, então é isso, gente. O grande segredo de uma criação é você ter uma criação com manejo que não gere estresse, bem nutrido, com uma saúde boa e, no mínimo, que tenha uma reversão, uma indução sexual aí de 99% para você ter um alto desempenho na sua criação, tá? Nós já fizemos testes de 4 genéticas diferentes dentro da mesma estufa, né, comprados de 4 fornecedores, logicamente, fornecedores distintos, onde um fornecedor, após 30 dias, o alevino, ele já estava no peso de juvenil, né, após 30 dias de recebido, eles já estavam com 18 gramas, o outro fornecedor, número 2, a gente tinha cerca de 25 gramas e os outros dois fornecedores estavam passando de 30 gramas. Então, quase que 100% de diferença de desempenho nas diferentes genéticas. Isso é dado por conta do foco da levinagem. Então, por exemplo, tem alevinagens que o foco é você ter um bom alevino para tanque escavado e tem alevinagens que o foco é você ter um bom alevino, uma boa genética para tanques elevados, sistemas superintensivos, tá? Isso dá bastante diferença aí no desempenho da sua criação. Lembrando que a masculinização, ela é muito importante também. A escolha, né, da empresa que faz essa masculinização para vocês é muito importante por conta, por exemplo, você precisa de pelo menos 28 dias, 30 dias para fazer uma masculinização, uma indução, uma reversão adequada, né, que você tenha uma taxa boa, uma taxa aí de 95, né, sem contar por temperatura, de 95, 94% de masculinização, né? Lembrando que a gente já teve clientes que o fornecedor entregou o alevino, né, com 0,3 gramas, 0,4 gramas, né? Ou esse alevino, ou ele é uma rabeira, é um peixe de baixíssima qualidade, ou ele é um peixe que não teve a masculinização completa, não passou durante os 30 dias recebendo a ração com hormônio. Vocês têm que se atentar muito a esse prazo de fornecimento de ração com hormônio, tá? Porque eu já vi clientes, principalmente no norte, nordeste, onde os peixes, eles são enviados assim, com uma taxa de masculinização extremamente inadequada, tá? Então, escolha uma empresa séria, né? Analise bem de quem você vai comprar, porque a genética, o alevino, ele é a base da sua pirâmide, tá? Ele é a base de toda a sua criação, né? Ela é um dos 4 pilares, né? Eu sempre falo dos 4 pilares da piscicultura. Beleza, gente? Então, lembrando que nós da Brasil Piscis, nós somos fabricantes e importadores de equipamentos para piscicultura e carcinicultura. Hoje, uma das maiores empresas do Brasil, né? Temos projetos no Brasil todo e no exterior. Vocês podem contar com a gente para o fornecimento de alevinos, para o fornecimento de equipamentos e projetos, tá bom? Querendo entrar em contato, manda um e-mail no contato@brasilpiscis.com.br, no DDD 11 20 21 55 93, no DDD 11 20 21 23 72, ou pelo WhatsApp, lembrando que o atendimento pelo WhatsApp é um pouco mais demorado, tá? No DDD 11 94704-8697. Obrigado, gente, até mais! Bom dia aí, pessoal da Brasil Piscis, né?
estou passando um feedback aí do produto que eu comprei, né? Que eu amanhã Redox. Eu apliquei ele no sábado de manhã, né? Sábado de manhã. No começo, antes de começar a colocar o produto, o nitrito estava com 2,8, né? Ou 3, né? O pessoal fala. No domingo de manhã ele caiu para 1, né? Na segunda de manhã zerou, né? Então, parabéns aí pelo produto, né? Eu já usei vários probióticos, né? Vários biorremediadores. Eu até consegui alguns resultados, mas tipo, não foi tão expressivo e tão rápido que nem esse, né? Então, parabéns pelo produto aí.